de hoje vai ser... comprinhas! Confira aí o que a gente comprou. Bom, gente, como a gente não se cansa de comprar peditória, aqui estou eu na Smart Case, de novo com a Rafaela. E a gente vai comprar esse pop lindo de teclado, né, Bernardo? Então, gente, vários shorts, né? Muitos vídeos shorts, ó. Pode botar uma água. Então, tá bom. Gostou, Bernardo? O Bernardo escolheu, né, Bernardo? Ficou lindo, ele é lindo. Tá bom, vamos lá pagar agora. Muita coisa isso aí. Tem bastante coisa. Chegou muita novidade, né? Muita. Ó, tem um Twinkle Dimple que eu nunca vi. Que em vez de ser 2, são 3 bolinhas. É lindo. Ó, tem essas bolsinhas de pop. São lindas. O Snapper que eu comprei da vez passada. Os spinners de pop. Muito lindo. Como de costume, quando a gente vai ao shopping, a gente sempre tem que comprar uns desses detoches, desses negocinhos de turma da Mônica. E agora a gente vai comprar, né, irmãozinho? Do Pokémon. Vamos ver qual que vai sair. Vai lá, pode colocar. Bernardo bota em um, bota em outro. Tarararã, tarararã. Põe aqui pra vocês verem. Dam, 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 dam. Sai ali. Olha ali. Uma dica pra vocês saberem. Faça isso daqui, ó. Qual será que você veio? Ah, bonito! Lindo! Ele é um dinossauro? Aqui não tem, olha. Nossa, Então ele é raro. Então ele é raro. Que bonitinho. conseguiu? Mostra pra gente. Já do Mario, né? Tomara que seja do Mario. Vai. Abre. O Mario! Sério? Não acredito. Olha que bonitinho. Vai lá. Gente, é o Mario. Calma aí, deixa eu voltar. Ó, Gente, mostra é lá o no conjuntinho dele, Mario, gente. Gente, sabia que o Mario é o mais raro? tá? Mostra lá, vai lá. Ah, Tem vários, olha. esse ou esse? Esse aqui, ó. Quem será? Que lindo! Esse eu nunca vi. É uma tartaruga ninja. Eu acho. Que linda! Ela deve ser amiga do Mario. Bom, gente, vamos lá. Tomara que não chegue outro Mario, né? No último vídeo só que eu peguei esse daqui. No último vídeo, o Shopping Bernardo pegou esse daqui, agora ele pegou esse daqui. O que será isso? Eu tô muito curiosa. Que bonitinho! É uma borracha! Olha, tem esse hipnotizado, esse morrendo de rir, dois morrendo de rir e todos rindo e menos esse daqui, ó, que tá hipnotizado. É uma borracha, a textura de borracha, eu acho que é uma borracha, gente. Gente, Achei lindo. tem que mais também. Bom, gente, acabamos de pegar outro ali do Mario também. Vamos ver qual vai ser do Mario, né? O que é isso? Corda, mas Qual que é? É uma cordinha. Ó, é esse daqui, ó. Legal. Uau, é grande. Olha que lindo. Ele é grande esse daqui. É outro dragão. Outro dragão. Bernardo tem uma coleção de dragões. Ele tem esse, esse e esse e esse. Uau. Vamos pra rodada agora. Não sei qual é a conta, né? Bastante, né? Que ajuda. É o último, hein? É o último, esse é muito bom. Já caiu. Abre Larissa pra ver qual que é. Eu quero o Mickey ou a Minnie. Como é que seja Mario? O Pateta! Ai, que bonitinho! Gostei. Nós conseguimos tudo isso na maquinazinha. E, gente, o Mario é muito raro. O Mario é muito raro. Ele é lindo. Agora nós vamos testar o nosso Poppet.
Uau. Muito bom! E olha como ele é muito parecido com um teclado de verdade, olha só. É praticamente idêntico, só muda a cor. A bolinha desse aqui afunda, esse aqui também afunda, é muito legal. E mais uma vez, nós completamos nossa coleção de coisinhas pequenininhas. Gente, olha que lindinhos. Cara, eu amei esse Mario aqui, eu amei os grandinhos, os Dedoshis, Dá pra né? fazer um teatro, né? Aham, é muito legal. Galerinha, este foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa muito like, se inscreva no canal. Fiquem todos com Deus e... Tchau, tchau! Até os próximos vídeos! Bom, gente, e olha como...